Pera aí que eu vou ver. Tá. Então se tá piscando já sabe, tá gravando. Nós estamos aqui hoje, né? Como todos sabem aí, eu agora sou um motorista de aplicativo. E nós estamos aqui na rodoviária, viemos trazer um cliente aqui perto. Estamos aqui na rodoviária para ver se a gente pega uma viagem de volta, né? Mas antes de falar sobre esse assunto, né, porque eu ainda estou aprendendo, ainda sou um iniciante, né? A gente ainda está aprendendo sobre a profissão. Mas junto com esse aprendizado, vou passar algumas coisas para vocês, né, algumas dicas. E dizer que é o seguinte, meu muito obrigado a todos que me mandaram mensagem me desejando boa sorte para a minha nova empreitada, né? E dizer que uma dica muito boa que eu vou dar para vocês, tá? A maioria das seguradoras não fazem seguro de carro para quem trabalha com Uber, tá? E muitas vezes também a pessoa tem um carro, às vezes o carro é emprestado, né? É da sogra, do pai, da mãe, tem um amigo que corre com o carro da avó. E tem muitas seguradoras também que não fazem quando terceiros estão dirigindo, né? Essa seguradora que eu vou deixar aqui na descrição, que é a exclusiva, tá? Ela atende em toda Minas Gerais, tá? Só tem Minas Gerais, eu sei que é de São Paulo, não tem. Porém, quem faz o seguro tem a cobertura no Brasil inteiro, tá? Mas a empresa é só de Minas Gerais. Essa seguradora, além dela ter um preço acessível, um preço bom, um preço que dá para todo mundo pagar, não é esses valores exorbitantes que cobram aí as grandes seguradoras. Ela tem cobertura total, ela tem carro reserva. É lógico que depende do plano que você escolhe, tá? É por isso que você vai entrar em contato comigo por esse celular que está aparecendo aí no vídeo. Tá? Se você quiser fazer um seguro do teu carro, é só você entrar em contato comigo que a gente vai fazer a cotação de preço para você, tá? A exclusiva, ela atende em Poços de Caldas e em todo o sul de Minas, em toda Minas Gerais, tá? Para fazer o seguro, é só entrar em contato comigo. Você que é motorista Uber, motorista de aplicativo e que quer fazer o seguro do seu carro, o seu carro não está no seu nome, não tem problema. Este carro está emprestado, não tem problema. Você que tem uma moto, você que tem um carro de baixo valor, não importa, eles fazem seguro de tudo, de todos os tipos de veículos que vocês imaginarem, eles fazem seguro. É só entrar em contato, pedir uma cotação, né, e faça o seguro imediatamente, tá? Pessoal, é muito bom, eu fiz o seguro, graças a Deus estou pagando um valor baixo, né? Se acontecer alguma coisa com o meu carro, a seguradora vai cobrir total. Então entre em contato que vale muito a pena, tá? Agora eu vou falar um pouquinho. Pelo menos eu trabalhei aí na faixa de uns 30 dias, se eu não me engano. Vamos ver aqui no aplicativo quantos dias realmente eu trabalhei. Ah, tô com uma nota um pouco baixa, né? E o aplicativo não para, depois eu vou explicar para vocês porque que eu não estou aceitando, tá? A minha nota está um pouco baixa, está 4,86, eu fiz 222 viagens, tive 159 5 estrelas, 12 4 estrelas, 1 3 estrelas, 2 2 estrelas e 1 estrela, tá? Eu estou há 25 dias na Uber, como vocês podem ver aqui, e durante esses 25 dias eu vou tentar passar para vocês um pouco da experiência que eu tive, tá? Vou dar uma resumida. No primeiro dia que eu trabalhei, eu não consegui filmar porque
eu estava um pouco nervoso, ansioso, né, meu? Eu estava lá vendo como é que funcionava e tal. Então eu não consegui filmar nada, tá? Na verdade, eu ainda não estou fazendo vídeo por conta disso, porque eu ainda estou aprendendo e tal. Então até você pegar a manha, o jeito é meio complicado. No primeiro dia, todas as corridas que apareciam aqui, eu fui aceitando. Eu fui aceitando. E as corridas, elas variam do desconto, né, da parte que fica para Uber, de 25% até 40%, depende da corrida. Eu não sei qual o critério que eles usam, né, para descontar, para dar essa diferença. Mas eu vou ser bem sincero para vocês. No primeiro dia eu aceitei todas, as de 6 km, 10 km, 5 km, 4 km, 1 km. Ou seja, essa distância da onde o cliente está. Aonde o cliente está, para você ir buscar o cliente, a Uber não te paga, né, para você se deslocar para buscar o cliente. Então muitas vezes você vai buscar o cliente com 3 km de distância e a casa dele está a 2 km de distância. Então a Uber não vai te pagar 5 km, a Uber vai te pagar apenas 3 km. Melhor, 2 km, né? Se ele está 3 longe e a casa dele está a 2 km da onde ele está, a Uber só vai te pagar os 2 km, tá? Então, o primeiro dia eu fui aceitando tudo, pá, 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 onde tinha eu ia. Comecei a noite com 100 reais, terminei com 90 reais, tá? Então, infelizmente, a Uber aqui em Poços de Caldas, ela tá com uma taxa muito alta. Então, por isso, por esse motivo, tá meio complicado para aceitar todas as corridas. Vocês podem ver aí que enquanto a gente estava conversando, tiveram vários chamados e eu não aceitei. No segundo dia, eu já fui mais seletivo, né? Eu só ia nas corridas mais próximas. Mas mesmo assim não obtive êxito, tá? Aí eu, no terceiro dia em diante, até hoje, eu comecei a adotar a política do 1 km. Então se o cliente está a 1 km de mim, eu vou. Quando a taxa dinâmica, quando a taxa é um pouco maior, eu também vou. Mesmo que o cliente estiver um pouco mais longe, eu vou um pouco mais longe. Mas esse mais longe não passa de 2 km, tá? Então, pessoal, a Uber aqui em Poços de Caldas tá meio complicado. Eu estou trabalhando com dois aplicativos, tá? Tanto com a Uber quanto com a 99. Vou abrir a 99 aqui para vocês. Mas a 99 dá corrida muito barata, corrida de 5, 8 reais. Então eu uso ela só para fazer um retorno. Vou conectar aqui, ó. Então eu sou cadastrado nos dois, deixo os dois aplicativos abertos, tanto a 99 quanto a Uber. E aquele que chamar primeiro, por exemplo, estou aqui na rodoviária. Aquele que chamar primeiro, eu aceito e volto para o centro, né? Desde que a corrida do cliente seja no centro. Às vezes pode ser aqui no Country Club ou um outro bairro aqui mais próximo ou até mais distante. Mas a grande maioria das pessoas que pegam aqui na rodoviária voltam para o centro, né? Ou os bairros próximos ao centro também já ajuda, porque no centro concentra mais chamados. Então, aqui em Poços de Caldas está um pouco complicado, porque essa alta taxa que estão cobrando desestimula o motorista a se conectar. Então, o que acontece? O motorista ele se conecta, mas só que ele vai buscar o cliente só se o cliente estiver próximo. Se o cliente estiver longe, ele não vai. Então, seria interessante se a Uber voltasse à política dos 25%, porque a grande maioria das taxas das corridas aqui em Poços de Caldas é de 30, 35 até 40%. São raras as de 25%. Eu posso afirmar com certeza que teve de 25%, porque foi uma que eu fiz para Botelhos, né? Então quando eu fui para Botelhos, aí realmente descontou os 25%, tá? Então, pessoal, agora em 2019 eu vou intensificar os vídeos aí de carro, né? Vou deixar a câmera ligada, tô testando ângulos e tal, como eu falei no vídeo anterior. Mas a gente vai intensificar. Eu trabalho mais no período da noite, né? Entre 7 horas e 1 hora da manhã. E tamo aí, é isso aí. Quem precisar de motorista de aplicativo, né?
pode entrar em contato direto comigo pelo WhatsApp, que é o número que está aparecendo na tela. Se você quiser, como eu falei no começo do vídeo, fazer um seguro para o teu carro ou a sua moto, entre em contato comigo, tá? Eu vou fazer a indicação de vocês. Com essa indicação vocês vão ganhar um desconto. Então vamos supor que se o seguro custar R$150 e você fizer uma indicação, eu fizer a sua indicação, você vai pagar R$140 por mês, tá? O valor do seguro é mensal. Então eu espero que vocês possam nos acompanhar aí, tá? E muito obrigado, né, para quem tá aí comigo até hoje, né, acompanhando os vídeos e tal. E um dia, quem sabe, a gente volta a andar de moto. Teve um dia dessa semana que eu tava com medo de andar de moto, mas acabei tendo que andar, porque eu fui levar a moto para uma pessoa ver que estava interessado em comprar. E aí eu fui, levei a moto para a pessoa ver e tal, né? Não, eu ia filmar, só que o suporte do capacete quebrou, né? Então, inclusive, acho que foi no acidente, depois que eu percebi. Aí eu não consegui fixar no capacete, mas até dei uma volta, né, com a moto aqui em Poços de Caldas. Matei a saudade, tive um pouco de medo de andar, né? Realmente eu estou um pouco traumatizado. Aí, ó, tá chamando a 5,7 km, não tem condições de ir, né? Eu tô aguardando alguém chamar aqui na rodoviária ou próximo aqui no shopping, porque a 5,7 km para buscar o cliente não tem condições. A Uber não existe a possibilidade, tá? A manutenção do carro é cara e tal, olha lá, mais um, 5,6 km. Manutenção do carro é muito caro e tal, então pra gente tirar só o valor da gasolina é muito pouco, beleza? Então é isso aí, fique com Deus, que Deus acompanhe a vida de vocês. E meu muito obrigado para todos que mandaram mensagem me desejando boa sorte. E é isso aí, tamo junto. A gente vai se vendo aí em mais vídeos falando a respeito de Uber, tá ok? Muito obrigado, que Deus abençoe a vida de vocês e tome muito cuidado ao andar de moto ou de carro ou pedestre, porque o trânsito tá muito louco. Foi por isso que eu comecei a filmar aqui em Poços de Caldas. É nóis, tamo junto, fique com Deus. Um beijo no coração de vocês e é nóis. Not a follower, fit the box, fit the mode, have a seat. Oh, yeah.